É isso aí, rapaziada. Agora há pouco foi anunciado esse mini trailer, dá pra dizer assim, né? Teaser trailer da próxima temporada. Hoje, mais cedo, como eu já tinha postado, essa arte aqui foi mostrada pra gente. E agora temos um pedacinho do trailer que já mostrou várias outras coisas novas, como, por exemplo, um novo personagem chegando que é o Ares, isso mesmo, o Ares não tinha sido falado ainda na comunidade, porque não tinha vazamento dele e tudo mais, não tinha aparecido em nada, nem mesmo nas constelações indicava a chegada do Ares mas ele vai estar tá chegando, tá ligado? e muito provavelmente vai ser uma skin do passe de batalha também porque se a gente analisar, aqui na arte oficial, temos seis personagens que aparecem, os Zeus Hades, Afrodite, lá em cima no canto direito voando Artemis, e no canto esquerdo o e também o Poseidon né, ali no formato do gluposo. E agora temos o Ares também. Ou seja, totalizando sete personagens. Pode ser que aí está o Paz de batalha completo, tá ligado? Já que tem sete skins. Claro que também tem a skin extra, que é liberada ao longo da temporada. Então pode ser que uma delas seja a skin extra ou vai ser um outro personagem. Porque vale deixar bem claro aqui que nas constelações foi representado o Zeus, Cerbero, Hades, Afrodite, Poseidon, Medusa, Artemis e ou seja, a Medusa ainda não apareceu. Hermes também não, então pode ser que um dos dois acabe chegando na loja ou também seja a skin extra e tudo mais. Vamos ver, né? Mas enfim, o Ares vai estar chegando e eu gostei bastante dele, vou falar pra vocês. Achei um personagem bem legal, bem bonito. Acho que minha única crítica mesmo até o momento é com relação a Poseidon ali do Gluposo, porque a gente também pode ver nesse trailer mais de perto a skin da Artemis e ela tá bem legal. Não é uma rei skin como muita gente tava comentando que poderia ser, né? Mas não dá pra ver muito bem. Agora temos a imagem dela mais clara que muda bastante coisa, tá muito linda, na minha opinião, né? Claro, cada um tem o seu gosto. Outra coisa que a gente pode ver nesse mini trailer são os poderes míticos em ação. A gente pode ver inclusive um certo tipo de poder do Cérebro. E eu tô botando fé que o Cérebro vai ser skin extra, porque aparentemente ele vai ser um chefe no mapa. Vai ter os lobos ali também, quem sabe já no design do Cérebro, tá ligado? Com essas luzes verdes, que ficou muito bonito. E também a gente pode ver os outros poderes na mão de outros personagens. Tipo, o Ares está usando ali o objeto do Hades né, nesse trailer, e a gente pode ver no final também a skin da Bombardeira Estelar. Com o trovão né, dos erros. Ou seja, esses poderes não vão ser exclusivos dos personagens. Confirmando que sim vão ser itens da Loot Pool da próxima temporada. Não vai ser picareta. Não vai ser algum item do conjunto. Né, vai ser realmente itens de jogabilidade. E é isso que me empolga bastante. Eu tava botando fé que ia ser isso. E realmente vai ser. Então, vai ser como se fosse o poder né, dos heróis. Lá na temporada da Marvel. Vai ter um poder específico de cada personagem. E todo mundo vai poder utilizar. Agora aquela história: se vai ter algum poder pelão, alguma coisa assim? Provavelmente sim, né? É muito difícil controlar isso, mas eu acho que no geral é bem interessante aí para gameplay. Então tá aí, só atualizando vocês mais uma vez. Acredito que agora não vai ter mais teaser anunciado pela Epic, pelo menos teaser oficial, né? Pode ser que alguma coisa, claro, seja vazada nas próximas horas. E eu vou estar atualizando vocês aqui no canal e fique ligado, claro, né? Vai ter lançamento de nova temporada amanhã. Vou trazer tudo aqui para vocês. E lembrando, compre o um novo passe apoiando algum criador. Vagabito é o código aqui do canal, se você quiser comprar apoiando aqui. E agradecer muito de coração. Comenta o que você achou desse trailer, das imagens. O que você tá achando aí desse hype todo? Então é isso, manos aquele abraço. Se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou. Se eu fui.